Olá pessoal, muito boa tarde a todos. Eu sou o professor Marco Aurelio e esta é a décima aula do nosso curso de Sistemas Digitais para Engenharia de Telecomunicações ET005 e também para Engenharia Mecatrônica EM002. Hoje é o dia 12 de maio de 2023. Neste momento são precisamente 16 horas e um minuto. Nós iniciamos nesta semana o assunto da lógica sequencial. E antes que eu me esqueça também, como sempre, estamos ao vivo pela Twitch. Então, se você está acompanhando ao vivo pela Twitch, você pode deixar aí a sua participação, o seu Olá, aí na área do chat, porque aquilo que você escreveu no chat aparece aqui na tela para todo mundo. Vamos então aqui ligar a nossa câmera facial, câmera frontal. Vejamos. Pronto, aí estamos nós. E vamos então aqui localizar a as fotos da aula. Vamos começando começando pela parte teórica. Vamos aqui pegar a a Começando aqui pela telecom, mas a gente vai ficar alternando entre os, os dois cursos. Então vamos abrir aqui a imagem. Só um minutinho aí, pessoal. E agora vamos abrir aqui a... O... Como é que chama, gente? Como é que é? O Photo Gallery. Isso. Vamos fechar aqui a o clipe do início da aula. OK vamos tirar aqui o texto vamos aqui agora abrir aqui a galeria de fotos ok, aí está então chegamos aqui na, na terceira etapa do nosso curso lógica sequencial aí está então a gente viu aqui o diagrama de estados estáveis finitos então a gente viu aqui vários exemplos. primeiro exemplo é esse circuito aqui que é o monoestável. Então, monoestável é quando você tem apenas um único estado estável. Esse exemplo aqui eu não coloquei lá para, para o pessoal da Mecatrônica, porque eles viram isso daqui no laboratório. Então, esse daqui eu coloquei só para a, a turma da Telecom. Então é o diagrama mais simples. Mais fácil que existe. Vamos vamos para o segundo exemplo. Aqui é o contador de um bit. Então, isso aqui também é chamado de bi porque ele tem dois estados estáveis. Aqui está. Agora, vamos lá na, na, na mecatrônica, porque na mecatrônica eu apresentei a tabela junto com cada exemplo. Só que tá meio lento aqui para carregar aqui as coisas. Deixa eu ver aqui uma coisa aqui. Porque tá assim tá, tá insuportável. Se, se toda vez que a gente for acessar aqui ficar lento desse jeito aí. Deixa eu ver aqui. Eu acho que eu, eu queria uma cópia aqui da pasta para não ter que ficar toda hora alternando de uma pasta para outra porque tá insuportável. Ok, aí está. Então, aqui na mecatrônica, no dia 10. Então, DEFs e TEFs, DF é diagrama de estados e estáveis finitos, e TEF é tabela de estados Estados finitos. Então, a DEF é a primeira etapa do seu projeto, e a TEF é a segunda etapa, porque a TEF, ela, ela promove a migração do diagrama para as expressões algébricas. Então, aqui a gente começou por esse contador de 1-bit. E já colocamos a tabela. Na, na telecom, eu coloquei a tabela somente para o último exemplo. Porque na, na telecom, eu precisava em, entrar no, no início do assunto sobre circuitos lógicos. Na mecatrônica, isso não foi necessário, porque o, o assunto foi visto lá no laboratório. Então foi um trabalho de adequação. Então, essa aqui é, essa aqui é a tabela é a TEF. Então você tem antes e depois. Antes então é o estado original no comecinho da flechinha e depois é para onde a flecha aponta. Então aqui é a variável de estado q de queijo. Então, se o q vale zero, então o próximo estado é 1. Um. E se o q vale 1, um, então o próximo estado é o zero. Ok. Vamos para o próximo exemplo. Então, aqui nós temos o. Contador de 2 bits aqui. Então, se eu tenho 2 bits, eu tenho 4 combinações desses 2 bits Então, eu tenho quatro estados Conforme está aí, em coloca no sentido horário Vamos agora aqui ver lá na Na, na mecatrônica Então, aqui está o contador de 2 bits Então, na mecatrônica a gente viu a tabela junto aqui ó. Então, aqui está a tabela Então, eu tenho o antes e o depois Caso você tenha alguma dúvida, você pode é, construir a tabela decimal. Na, na, na nossa apostila online, eu, eu mudei a ordem. Ali, a gente estava vendo ali os muxes ali, né? Mas eu interrompi aquele assunto para entrar logo aqui na, parte de, na parte sequencial. E isso daqui vai, vai aparecer lá na nossa apostila online. Então, lá a gente vai fazer essas essas tabelas aí, e a gente vai ver também a versão decimal. Mas então olha só, então o 0 vai para 1, um, o 1 um vai para 2 ou 2 vai para 3 e o 3 vai para 0. É que os números estão na forma binária. Então eu tenho dois bits de estado, que é 1 e que é 0. Se é apenas um bit, você não precisa falar que é que é 0, né? É o próprio Q. Mas se são dois bits, aí você tem que especificar que é 1 e que é 0. OK. Vamos lá então Vamos fechar aqui. Vamos para agora o terceiro circuito. Na mecatrônica a numeração ficou diferente, né? Na verdade, agora, agora é o quarto, né? Então, o quarto da, da, meca, da Telecom é o terceiro da mecatrônica. Ficou diferente. Então, aqui é o 3-bit counter. Eu devia ter feito a mesma numeração, né? teria ajudado, né? Mas já, mas já foi. Então, aqui é o contador de 3 bits, então 2 vezes 3 dá 8, então eu tenho 8 combinations, 8 combinações, então eu tenho 8 estados estáveis, aqui. Ok. Agora vamos ver lá na mecatrônica. Ok, aqui está. Contador de 3 bits, ok. Então, a tabelinha aqui. Então, aqui eu tenho o antes e o depois. Q2 que é Q0. Q2 que é Q0. Então o 0 vai para 1, um, o 1 um vai para 2, dois, o 2 dois vai para 3, 3 vai para 4, 4 vai para 5, 5 vai para 6, 6 vai para 7, 7 vai para 0. Então é como, é como sendo um somador, né? É um incrementador, né? Você soma 1 um, Só que aí você despreza o, o bit de overflow. Então é isso. Ok. Vamos prosseguir. Agora aqui é o contador BCD, ou BCD Counter, o decimal, né? 10 níveis aqui, então ele conta de 0 a 9. Isso aqui é muito comum, é bastante usado. É um dos mais usados, aliás. Então ele vai de 0 a 9, é bem intuitivo. Ok. Só que aqui eu fui rapidão, lá na mecatrônica eu entrei em mais detalhes aqui. Vamos ver aqui na, na mecatrônica. Aqui está. O BCD Counter. Aqui tem um joinha. Olha só, o joinha com, com seis dedos na mão, hein? É, é, é uma doença, existe isso daí, né? Vocês vê fotos na internet de gente que nasce com seis dedos em cada mão, né? É, é, até, na, até na Bíblia, né? Lá no livro. Acho que no livro de Reis. É, é citado lá né, que tinha o, o. Acho que era um egípcio. E era o último dos gigantes. E ele tinha é, é, 12 dedos na mão, 12 dedos é, nos pés. Mas seja como for, tem esse joinha aí. Por quê? Porque esse, esse, esse diagrama aqui está correto. Ele não está errado. Mas por que eu estou dizendo que ele está correto? Deixa eu beber minha água aqui. Vamos ver aqui. Na, na verdade, esse, o dedo, a mão com seis dedos não é uma doença, é, um, é uma mutação genética, e, esse é o termo correto. Então aqui eu tenho os bits de estado, Q3, Q2, Q1, Q0. As combinations aqui, ó, combinações são 16, 12 elevado a 4, 16. Então aqui a gente define que é o estado fantasma. Acho que na, meca, na telecom acho que eu não comentei isso. Então o estado do fantasma é, aqui está o fantasma do, do Pac-Man. Já é a segunda referência ao Pac-Man né, que a gente faz aqui, né? A primeira referência ao Pac-Man foi a questão do mapa de Carnot, né? Que é, são as é, paredes Pac-Man. Né? Você vai de um lado e retorna para outro lado, né? Efeito cíclico. Mas então o, o estado do fantasma se, diz que ele existe, ele é endereçável, porém ele nunca é acessado. A gente representa com, desse símbolo aqui, ó. Só que esse é um nome que fui eu que dei na foto de um outro nome, porque nenhum livro nomeia esses estados. Eu achei que é didático mencionar. Então você não pode usar essa terminologia em outro contexto. Então você tem que explicar o que você quer dizer com o estado fantasma, porque lá fora é, o, o avaliador vai escutar você falar em estado fantasma e não vai saber do que se trata. Então isso daqui é um termo só nosso aqui dentro do nosso curso. Mas agora vamos prosseguir aqui. Ó. Agora aqui, ó, se você quiser é, é, representar os estados fantasmas, você pode colocar aqui. Ó, aqui eu tenho os, os 16 estados. Então os fantasmas são aqueles que estão marcados com o tracejado. E por que, que eu escrevi aqui ó, como sendo exemplo? Porque você define os fantasmas como você quer. Não faz a diferença porque eles nunca são usados. Então, os estados fantasmas são como se fossem irrelevâncias na, na tabela. Você marca com um X. Então, para onde eles vão é irrelevante. E qual é a escolha que você faz? Você vai fazer a escolha que dá a melhor minimização no mapa de Carnot. Caso você faça minimizado. Mas se você fizer canônico, aí você é, pensa na, na substituição das relevâncias. Se é a análise de, Zé, de uns. Ah, então você manda todos eh, os estados fantasmas irem para o zero. Porque aí o bit vale zero não vai gerar Max Termos, eh, perdão, não vai gerar Mintermos. Então, isso daqui foi apenas um exemplo. Então, nesse exemplo aqui, eu escolhi que todos os fantasmas levam para o estado zero. Mas não precisava ser assim. Você poderia escolher uma outra situação. O, o estado fantasma poderia ir para ele mesmo, por exemplo. Ou poderia ir para o próximo estado. E assim por diante. É arbitrário. Mas geral, geralmente. É a minimização quem vai determinar para onde os fantasmas levam você. Vamos lá, então. Então, aqui, ó, aqui está a tabela. Eu tenho 4 bits de estado. Então, é um incremento, né? Ele soma um aqui. Vai somando um. Agora, aqui, ó, o estado 9. aqui, ó, vai para o estado 0. Então, aqui é uma exceção à regra, né? Porque aqui não foi um incremento. Agora, os demais aqui, ó, eu marquei com X. Pre preliminarmente. Só que se é, se é uma análise de uns, como eu expliquei na, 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 na ocasião, então eu substituo todas essas irrelevâncias por zero. Então é, é a sua análise que vai determinar. Se você está fazendo análise de, de zeros, você troca todas as irrelevâncias por um. Aqui, ó. Então, todos os estados fantasmas vão apontar para o estado fantasma 16. Então, tudo depende de qual é a análise que você está fazendo. Se é canônico em zeros, canônico em uns ou minimizado. Ok, vamos agora para. Vamos voltar para a Telecom. Travadinhas básicas. Agora, aqui, exemplo 7. Contador de 2 bits com pausa. Então agora que nós nós temos um acionamento, né? Temos um comando. Então a pausa faz com que o estado aponte para ele próprio. Veja então que o contador nunca pausa, nunca para. Isso daqui é uma pausa fictícia, né? Porque ele, ele ele continua andando, mas ele anda para ele mesmo. Então aqui nós temos que fazer uma legenda. Essa legenda aqui é obrigatória. A igual a zero, pausa. A igual a 1 um. Contagem. Você tem que definir isso aqui. Isso aqui é arbitrário, poderia ser o contrário. A igual a zero, contagem. A igual a 1, um, pausa. E aí você marca aqui, ó, conforme você atribui na, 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 na legenda. Então, aqui, é, Controle igual a zero é pausa. controle igual a 1, um é a contagem normal. Ok. Vamos ver aqui na, na mecatrônica. Então, aqui é o contador de 2 bits com pausa. A igual a zero contagem. A igual a 1 um pausa. Ok. Ah, então, na, na telecom eu, eu fui para o outro ali, né, para o maior. Então, na que na, na, na a gente começou por isso aqui. Por isso que é importante que todo mundo assista a essas videoaulas. porque todo mundo fica com a matéria completa. Então, aqui eu tenho antes e depois, e o A aqui. É, então aqui, ó, é, se o A é igual a 0 é a contagem Então aqui O 0 vai para 1 um, e o um 1 vai para 0 Agora Se o A é igual a 1 um, é a pausa Então o 0 vai para 0 E o 1 um vai para 1 um. Ok E cadê aqui a tabela? Não, não tem aqui? Tá, não, acho que eu não, não, ah eu não fiz ah, é, ah tá aqui Certinho Agora então vamos aqui para o, o próximo aqui, que Esse aqui foi o que a gente fez lá na, na Telecom então, contador de é 3 bits com pausa. Aqui a, a legenda é a mesma. Ok. Então, esse daqui ó, é o mesmo desenho que a gente fez lá na. Peraí. Ah, não. Aqui eu fiz o contrário. Ó. Na telecom, eu fiz A igual a zero pausa. A igual a um contagem. Aqui a gente fez. Mas é, é, é irrelevante aqui. Está dando a mesma. Então, vamos lá. Então. Vejamos aqui, o então, A igual a 1, porque é ativo nível alto, né? Então, o A igual a 1 ele faz alguma coisa, né? Que é uma pausa aqui. Então, tá aqui. Ficou diferente, né? Do, do, da Telecom, mas tudo bem. É até bom pra mostrar que é arbitrário. Então, aqui, ó, é, é a contagem normal: o 0 vai pra 1, 1 vai pra 2, 2 vai pra 3 e 3 vai pra 0. Agora, aqui, é a pausa: o 0 vai pra 0, 1 vai pra 1, 2 vai pra 2 e 3 vai pra 3. Perfeito. Vamos lá então. Agora onde que nós tínhamos parado? Vamos ver aqui. Ah, o que está acontecendo aqui? Ah não, aqui eu tinha aqui ó, esse cara aqui ó, na, na telecom. Eu, eu, eu pulei ele. Mas eu, nós tínhamos visto assim na telecom, tá aqui. Só que na telecom eu coloquei aqui ó, a, a, a legenda é ao contrário. Tudo bem, é arbitrário. Agora, aqui, ó, vamos ver esse aqui. Contador de 1 um bit com reiniciação. Aqui está. Então, a, a reiniciação aqui ó, é o zero, vai para zero mesmo. Aqui, ó. Ah, agora, aqui ó, é. Então o 0 vai para 1, um, o 1 um vai para 0 na contagem normal. Na, na, agora na reiniciação ele sempre vai para zero. Então o 1 um aqui ó, vai para 0, quer seja contagem normal, quer seja reiniciação. Então aqui eu marco com X. Aqui, ó. Porque aqui o controle é irrelevante. Então não importa se o controle é 0 é, é ou é 1. Um. Então, se o controle aqui é irrelevante, você é obrigado a marcar com X aqui. Ó. Não é opcional, não, é obrigatório. Em nome da simplicidade aqui, ó. Tem que colocar X aqui. Porque você está dizendo que o controle aqui é irrelevante. Ok, vamos ver lá na, na mecatrônica como é que é isso. Vejamos aqui, só um minutinho que está demorando para abrir aqui. Ué, tem coisa errada aqui. Ah eu tirei a foto de novo aqui. Tirei a foto duas vezes. Ah, na, na, na mecatrônica ficou... Ficou contra a ordem. Aqui. É, na, na mecatrônica ficou contra a ordem. É, então, vamos, vamos, vamos continuar aqui na, na telecom mesmo. A gente volta daqui a pouco lá para a mecatrônica. Então, vejamos aqui. Esse daqui é o que a tinha visto antes. Então, aqui ó, a reiniciação aqui. É o contador de dois bits. Então, aqui. Ó, o A igual a zero é a reiniciação a igual a é contagem. Na mecatrônica eu fiz ao contrário, mas tudo bem. Então, o zero aqui é a reiniciação. Então, olha aqui, ó, o, o último estado aqui, ó, vai para zero nas duas situações, né? Normal e reiniciação. Então a gente marca X aqui. Aqui é o 2, aqui, ó, se for zero, aquele vai para zero e o 1 um aqui, ó, se depois do 1 um vem uma reiniciação, vai para zero aqui também. Então veja que, como eu tenho uma variável de controle, então eu tenho duas opções de saída. Então, cada estado tem que ter duas setas, tem que ter duas saídas. Aqui também ó, eu tenho duas saídas. Essa seta aqui é uma seta dupla. Ok. Agora, esse daqui eu acho que tem lá na, na mecatrônica. Deixa eu ver aqui. É, ficou bem fora de ordem mesmo. Mas tudo bem. Então, aqui eu tenho um contador de 2 bits com reiniciação. Agora, aqui eu fiz a tabela é, ao contrário: aqui, A igual a 0 é contagem, A igual a 1 um é reiniciação. Aqui está. Então, só, só trocou aqui ó, o 1 um e o 0 né, em relação à, à telecom. Né? Mas a ideia é a mesma. Então, aqui está a tabelinha. Então, se o A igual a 0 é contagem. Então, o 0 vai para 1, um, 1 um vai para 2, 2 vai para 3 e 3 vai é para 0. Ora, se a igual a 1 é a reiniciação, então aqui é, é tudo zero, todos os quatro estados vão para o zero. Ok agora vamos voltar lá para a telecom. Aqui contador de dois bits com reversão. Aqui a gente escolheu a igual a zero crescente. A igual a 1, decrescente. Aqui está a legenda. Então, está aqui. Vamos ver aqui. Então, é bem, bem intuitivo, né? Se a entrada é zero, então ele vai para o próximo estado. Se é 1, vai para o estado anterior. e Então, o, o crescente é um incremento. O decrescente é um decremento. Subtrair 1. Seria basicamente essa a ideia. Vamos agora lá na, na mecatrônica. Aqui está. Então aqui também, A igual a zero crescente, A igual a onda crescente. Então ficou o mesmo desenho, só que agora tem a tabela aqui. Então nessa primeira etapa aqui, eu tenho o, o crescente. 0 vai para 1, um, 1 um vai para 2, 2 vai para 3 e 3 vai para 0. E nessa outra, aqui, outra metade aqui é o decrescente. O 1 um vai para 3, aliás, o 0 vai para 3, o 1 um vai para 0, 2 vai para 1 um, e o 3 vai para 2. Ok. Vamos retornar lá para a Telecom. Agora aqui vai começar a complicar porque vamos ter agora dois bits de controle. Aqui, aqui está exemplo 12. Contador de 2 bits com pausa e reversão. Então tem uma pausa aqui, a reversão. Vamos ver como é que a gente fez aqui a tabelinha aqui. Ó. Isso aqui é arbitrário. Olha só. A, a pausa. Ela tem precedência sobre a reversão. Porque se você está em pausa, já não faz mais sentido falar em crescente ou decrescente, está pausado. Então, como você tem uma precedência, a pausa prevalece. Então, eu preferia aqui colocar a pausa como bit mais significativo. Então, se o B vale zero, então é não pausa. E aí eu vejo se é crescente ou decrescente. Agora, se o B vale um, aí eu tenho pausa. E já não se fala mais em crescente ou decrescente, então eu marco o X aqui, ó. Então a variável A agora aqui ela torna-se irrelevante. Ok. Então vamos ver aqui. Então as pausas eu marquei aqui com 1x. Um Todas as pausas eu marquei com 1x. Um então o crescente é o 0,0 e o decrescente é o 0,1. Você tem que pôr na ordem como você colocou aqui na tabela, na, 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 na legenda. Tem que seguir a legenda aqui. Ok. Vamos ver agora isso daqui lá na mecatônica porque lá a gente fez a tabela. Aqui está. Então a gente fez a, da mesma ideia aqui, ó. Aqui ficou do mesmo jeito. Então aqui eu fico igual aqui. Só que agora que vamos, vamos ver a a tabela, cadê a tabela aqui? Aqui está. Então, eu tenho aqui o antes e o depois. Então, aqui é o um modo crescente. Então, o 0 vai para 1, um, 1 um vai para 2, 2 vai para 3 e 3. Opa, aqui ficou errado. Então, o pessoal da mecatrônica, corrijam aí no caderno de vocês. Aí, ó. Ficou errado aqui. Ó. Aqui era para ser 01, um. aqui era para ser 10, um, aqui era para ser 1-1. Um, um. E aqui era para ser 00, corrijam. Agora aqui é o decrescente. Então o, 3 vai, o 0 vai para 3, o 1 vai para 0, o 2 vai para 1 e o 3 vai para 2. Só okay, que aqui está certo. Agora aqui é, é, é controle um x. o controle 1x. Um x que é a pausa. Então todos os estados vão para eles próprios. Essa parte aqui ficou no, na foto anterior. Essa daqui, ó. Eu poderia simplificar, né? Poderia ter feito simplesmente assim. Pronto. Tanto faz. Não é obrigatório fazer esse tipo de, de simplificação aqui, ó. Não é obrigatório. Agora vamos para o próximo. Vejamos qual que é. Aqui nós temos o exemplo contador de dois bits, crescente e decrescente, com reiniciação. Então, como é que é a nossa tabela aqui? Então, olha só, a reiniciação precede sobre o sentido da contagem, né? porque se eu mando reiniciar, aí é irrelevante. Se é crescente ou decrescente, tanto faz. Então eu fiz do mesmo jeito aqui: 0,0 é crescente, 0,1 um decrescente e 1x um reiniciação. Então vamos lá. Então aqui: 0,0 crescente, 0,0, 0,0 e aqui também 0,0 crescente. O decrescente: 0,1, 0,1, 0,1, 0,1. Agora a reiniciação: aqui ó, o 0 vai para 0, né? Então aqui está 1x. É, um Agora aqui, ó, o 1 um, para reiniciar vai, vai para então, é o 0 um, aqui. O dois, aqui, ó, cá, aqui ó, então aqui é o 0,1 aqui. O 2 para reiniciar aqui, ele vai para cá. Então aqui é 1x aqui. E o 3 ao reiniciar é 1x um aqui. Ó. Então você põe aqui ó, as duas combinações, aqui, uma em cima da outra. Veja então que cada estado tem três saídas. Aqui, ó. É, porque eu coloquei aqui ó, três saídas, na verdade são quatro, né? mas aqui ó aqui dá para analisar como três mesmo ó. é uma duas três aqui também ó uma duas três aqui ó. duas três aqui uma duas três aqui uma duas e três ok mas também dá para analisar como quatro porque o um 1 x na verdade são duas né? são duas opções aí. vamos ver aqui na mecatrônica Aqui a mesma coisa. Acho que ficou igual, né? Aqui foi a mesma tabela. Ok. Vamos para o próximo. Não eu ver quanto tempo já deu aqui. 31 minutos de live. Exemplo. Aqui. Crescente com pausa e reiniciação de dois bits. Aqui ficou mais complicado porque a pausa e a reiniciação Tem igual precedência, né? Um não precede sobre o outro. Então aqui é arbitrário. Então eu acho mais fácil colocar o crescente como sendo 0,0. Aí aqui, ó, tanto faz se põe a reiniciação aqui e a pausa depois, ou vice-versa. Tanto faz. Aqui é arbitrário, então, dessa vez ele escolheu aqui o 1x como pausa e o 01 como reiniciação. Então, a 1x é a pausa, tá aqui, ó, em, em, todos os, em todos os retornos, aqui é o 1x. Agora, vamos ver aqui, o 00 é a contagem normal, está aqui, 00, 00, 00, aqui deu problema. Vamos ver aqui, ó, o 01 é a reiniciação. Então, aqui ó. O 0 permanece em 0 tanto na pausa como na reiniciação. Então eu juntei aqui ó, o 01 e o 1x. Agora, aqui ó, o, o 1, aqui, ó, na reiniciação, aqui é, essa seta aqui é 01. O 2 aqui também, ó, na reiniciação é esse daqui. Agora o 3 aqui. Quando ele reinicia, ele vem para cá. Então, essa seta aqui é o 01 e é o 00. Então aqui eu tenho. É, duas opções, eu tenho aqui 0, 0 e 0, 1. Então a variável A é irrelevante, porque realmente, é, quando eu estou no estado 3, tanto faz se é pausa, tanto faz se é crescente ou se é reiniciação. Né? O 3 vai para o 0 do mesmo jeito. Por isso que deu esse diagrama aqui. Então aqui é o B igual a 1 é pausa, A igual a 1 é, é reiniciação. Ok. Agora vamos para o outro ali. É a mecatrônica. Ah, que eu esqueci, né? mecatrônica. Olha aqui, esse aqui é o anterior. Paulo, é com reversão e reiniciação. Como eu tenho aqui, ó. Esse 1x aqui, ó. Que é essa reiniciação. E reiniciar é sempre ir para zero. Então, o que vai acontecer aqui... É que eu tenho essa tabela aqui. Ó. Então, aqui é a contagem normal. O 0 vai para 1, um, vai para 2, 2 vai para 3 e 3 vai para 0. Aqui é o, a, é o decrescente. Era para ser o decrescente mesmo? É, re, é reversão, isso. Então, aqui é o decrescente: o 0 vai para 3, 1 vai para 0, 2 vai para 1 um, e o 3 vai para 2. Ok? Agora, os demais eu vou tudo para zero, aqui, ó, porque tudo é reiniciação. Então, essas oito linhas aqui ó, eu podia trocar por uma única linha, que seria isso daqui: ó, 1xxx. E a saída vale 0, 0. Então eu teria apenas nove linhas nessa. Na verdade, são 16 linhas, né? mas o desenho físico teria apenas nove linhas. Ok. Agora vamos para o, o, o atual que eu tive na telecom, que é esse daqui. Contador de 2 bits com... Não. Cadê o que tinha visto na telecom? Cadê? Ah não, tá aqui mesmo. É esse daqui mesmo. Eu me, eu me equivoquei aqui. Tá certinho. Mas eu não estou não encontrando esse daqui na. Na Mecha, Na Mechatronic. É. Esse aqui, esse, a gente não fez na, na na Mechatronic. Ou será que é esse daqui? Não, esse aqui a gente já viu também. Ah, esse daqui. Não, também não é esse daqui, não. Ah, esse daqui, pronto, encontrei aqui. Pausa e reiniciação. Tá aqui. Pausa e reiniciação. Então, esse daqui é o equivalente ao, ao da, da Telecom. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se, se é equivalente mesmo ali. Vamos dar uma olhada aqui, peraí. Deixa eu ver, esse daqui. É contagem, é, é reiniciação. Então a pausa é o B. É a variável B. Agora aqui. Aqui a gente fez ao contrário aqui. Tanto faz. Aqui a pausa a gente fez é, com o A e a reiniciação com o B aqui. Então houve uma troca aqui. Né? É até bom para a gente treinar isso aqui, né? Dar uma treinada aqui. Então agora aqui, aqui não juntou, né? Aqui, ó. Aqui não juntou. Né? Do 3 para o 0 ó, ficou separado. Está vendo aqui, ó? Do 3 para o 0 que ficou separado. Agora o outro ficou junto. Cadê gente? Por que eu toda hora perco aqui a. Aqui ficou junto. Então eu acho que essa, essa opção aqui é melhor, viu? Porque isso aqui, isso aqui vai, vai trazer mais simplicidade para a tabela verdade lá, a tabela. É, esse modo aqui é melhor porque ele simplifica aqui, ó. Mas o aluno não é obrigado a saber disso, né? Detalhe, o cara vai ficar tentando, chutando aqui. Então eu não vou cobrar que o aluno perceba né, que esse modo aqui é melhor do que o outro. Mas por que, então, que o outro ali não, não juntou? Ali? Porque olha só: a reiniciação é 1x e a contagem é 0,0. Então 1x com 0,0 eu não posso agrupar aqui. Então 1x, 1x, aqui é 1x. Ele vai para o 0. E a pausa é 0,1. Ok, então esse aqui ficou pior. E, aliás, eu, eu, eu nem fiz também a tabela para esse daqui, porque não dava tempo, foi uma correria danada na, lá na mecatrônica. Então, eu não fiz a tabela. Se eu tivesse feito a tabela para os dois, daria para perceber né, que mudaria. Até posso fazer isso daí lá na, na nossa apostila. Agora, deixa eu ver aqui. Então, estávamos aqui. Vamos agora para esse daqui. Contador de 2 bits com pausa, inversão e... Reiniciação, mas aqui ó, vamos fazer o seguinte: aqui ó, já são 38 minutos. Vamos fazer aqui um, um intervalinho, tomar um café. Que tá terminando um sono aqui, então vou fazer um intervalinho. Então, daqui a pouquinho a gente retorna. Aí, então por favor, por gentileza, não vou embora. Fiquem aí na área. Olá pessoal, estamos de volta. Vamos então dar prosseguimento. Vamos fechar aqui aliás, vamos iniciar aqui a câmera superior. Vamos fechar aqui o clipe do início da aula e vamos abrir aqui a próxima lousa. <coughs> Vejamos o que nós temos. Aqui está. Contador de dois bits com pausa, inversão e reiniciação. Inversão, na verdade, seria reversão o nome mais correto. Também, é inversão, contagem inversa, né? Mas inversão a gente pensa mais em inverter os bits, né? 0 para um, para zero. Você inverter o sentido de contagem, nós chamamos de reversão. Mas tudo bem, não está errado. Vamos lá, então. Opção um aqui ó, o acionamento decodificado então aqui ó eu tenho aqui ó, um aqui então aqui ó, eu tenho aqui os comandos aqui ó A B e C pausa reversão e reiniciação lá na mecatrônica eu mostrei isso aqui diferente na mecatrônica nós temos quatro comandos aqui a gente vai ver daqui a pouquinho mas isso daqui está correto porque eu penso no seguinte olha só é, é, se eu não apertar nenhum comando aqui o contador vai é, operar da forma comum, da forma padrão, que é a contagem normal, crescente. Então se eu apertar aqui ó, o, a, o botão C aqui, ó, faz uma pausa. Se eu apertar o botão B, faz a, a reversão. Se eu apertar o botão A, faz a reiniciação. Então cadê aqui a, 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 a tabelinha aqui? Ó. Então aqui eu tenho ah, o modo 000 aqui que eu não interferir em nada, então é contagem normal. Aqui é pausa, reversão e reiniciação, ok. Isso aqui é pior porque usa 3 bits de controle. Então aqui ficou pior, né? Que as outras quatro eh, combinações precisam ser definidas. Porque olha só, eu tenho aqui oito opções, né? Oito combinações. Então eu tenho que definir quais são Uh, o que acontece com, no, no, nos outros casos. Mas eu, eu não coloquei aqui, tá? porque é, é a critério do projetista, mas para que possa construir a tabela, tem que definir os próximos aí. Agora, vamos ver aqui. Uh, na, na, na telecom, na, na, na mecatrônica, Só que eu fiz de outra forma. É bom ter essa variada, que é para os alunos verem que, que existe uma. Liberdade de escolha aqui. Só que, cadê aqui? Ué, cadê? Não tô achando que a a, a. a lousa? Gente, não tem conta aqui, deixa eu ir bem pra trás aqui, vamos ver se a gente encontra essa lousa aí, cadê? Vamos ver aqui, gente. Que coisa, hein? Aqui, estava escondido. É que ficou aqui. Controle decodificado. Pior. Que foto ruim aqui, hein? Devia ter feito uma foto melhor aqui. Então eu tenho, eu tenho aqui os 5 volts aqui em cima, que Os botõezinhos aqui. Só que aqui, ó, eu, eu, eu coloquei 4. Então aqui ó, eu tenho o crescente, decrescente, pausa, reiniciação. Isso aqui é um SPST, Single pole, Single True. Nós vimos isso aqui no laboratório. Então eu tenho aqui as entradas aqui, A, B e C. Pô, mas que, que ruim que ficou aqui. Ó, A, B, C, C e D aqui. Isso aqui vai lá para o nosso é, circuito digital, que vai, vai modificar lá o contador. Agora... Deixa eu ver aqui. Agora, cadê aqui a. A legenda que não aparece? Eu não coloquei a legenda, gente? Aqui. Então está aqui. Ficou nessa outra metade aqui. Então eu tenho essa legenda aqui, ó. Então aqui é o controle decodificado. Esse daqui é melhor que o da Telecom. Porque, é, olha só. É, isso daqui eu, eu pego. Pera aí, gente. Isso aqui tá errado. Aqui, ó, aqui, aqui ó, a turminha da Telecom, corrija aí, ó. Isso daqui não é um não, tá? Isso aqui é zero. Aqui, ó. Corrija no caderno de vocês aqui. Porque isso daqui ó, é, é, é a entrada de um encoder. Então eu tenho um encoder aqui na, na entrada. Isso daqui é, é, vai render uma explicação bem vasta lá na nossa apostila, porque tem muita coisa para falar sobre isso e que eu não falei na sala de aula. Então aguardem aí é, a, a aula online da nossa apostila. Mas seja assim como for. Então isso daqui é a entrada de um de um encoder aqui. Então eu sempre tenho que ter um deles ativado aqui, né? Então crescente, decrescente, pausa. E reiniciação. Só que aqui, é, se eu não ligar nenhum, seria inválido, né? O contador não funcionaria. Então, o outro lá é a prova disso, né? Ele, eu posso não ligar nada. Mas aqui, acho que o, o controle seria até mais eficiente. aqui. Só que o problema daqui é que nesse aqui nós temos 4 bits, né? DCBA. Lá na Telecom, lá nós, é, naquele modelo lá, nós tínhamos só. É, só é, só 3 bits, né? Aqui nesse daqui, nós temos só 3 bits: C, B e A. Esse aqui é melhor. Só que, por outro lado, não seria um encoder aqui, né? Não é um encoder. Mas nenhum dos dois aqui é, é o ideal, tá? O ideal é você não usar a entrada decodificada. O, o, o ideal é você usar é, a entrada é, codificada. É melhor. É melhor. Então, aqui, ó, essa opção 2 aqui ela é bem melhor. Bem melhor. Agora, a entrada decodificada, aliás, a entrada decodificada você usa quando é, é um botãozinho que você aperta. Então, há situações onde vale a pena usar a entrada decodificada, mas é muito raro. É, o padrão é usar a entrada, o comando codificado, porque o seu circuito fica mais enxuto. Você reduz bastante o circuito. Então, está aqui. Então, vejamos aqui, ó, o 0,0 é o crescente. Então, aqui é o, zero, aqui é o crescente, o 0 vai para 1, um, o 1 um vai para 0. Aliás, 1 um vai para 2, o 2 vai para 3. E o 3 vai para 0. Ok. Agora, o decrescente é o 0,1. Um, então, o 0 aqui vai para 3, aqui é o 0,1. Um, o 3 vai para 2, pelo 0,1. Um, o 2 vai para 1, um, pelo 0,1. Um, e o 1 um vai para 0, aqui, aqui tem o 0,1, um, né? Ok. Agora a pausa é 1,0. Um então aqui é 1,0, um aqui é 1,0, um aqui é 1,0. Um e aqui inclui o 1,0. Um e aqui o 1,1 um, um é a reiniciação. Então o 0 para reiniciar aqui, ó. É, então aqui eu tenho 1,1 um, um e 1,0 um aqui, ó. Então por isso que juntou aqui, né? Aqui, ó, é 1,1 um, um e 1,0 um ficou aqui 1x. Um aqui ó. Por isso que nós temos isso esse, 1x esse um aqui. E é obrigatório. Não pode colocar 1,0 é, um e 1,1 um, um depois. Não, tem que ser 1x. Um Agora aqui um, é, o com, com, uh, que aconteceu? Aqui, ó, o 1 um, é, quando ele reinicia vai para 0. Então aqui é 1,1, um, um, mas também é o decrescente 0,1, um, né? Então o um, 1 um, com o 0,1 um, fica X1 um, aqui, ó. então por isso que nós temos aqui o X1. Um. Agora aqui ó, o 2 aqui, ó, pelo 1,1 um, um, vai para 0 e o 3 pelo 1. 1 aqui vai para zero. E aqui ó, você não tem como agrupar. Porque eu não posso colocar aqui x x Se eu colocar x eu tenho quatro combinações. 0, 0, 0, 1, 1, 0 1, 1, e mas são aqui apenas duas combinações. Então eu tenho que pôr separado mesmo aqui, ó, Não posso juntar. OK. Então vamos ver agora na, me na mecatrônica se eu usei aqui o mesmo a mesma a, a mesma legenda. Então é crescente, decrescente, pausa e reiniciação. Vamos então lá para a mecatrônica. Aqui é o mesmo, que o crescente, decrescente, pausa e reiniciação. Ok. Então aqui veja que, veja que ele está codificado, né? que é o que está aqui, né ó. ó, esse aqui é o input zero, zero aqui, ó. Input 1, um, 1 um aqui é decrescente. Input 2, pausa, 2 aqui. E, e input 3 aqui, ó, reiniciação aqui, ó. Então aqui ó, é, tem esse erro aqui, ó, que, que a turma da mecatrônica precisa corrigir, mas tirando fora esse erro aqui, ó, é, não sei por que eu coloquei um aqui, não sei por que mesmo. Cansaço, né? É quase 11 horas, né? Quando eu fiz isso aqui. Mas então, essa tabela aqui, ó, que, que está decodificada, se eu colocar um, um, um encoder. Aqui, nessas entradas DC, B e A, eu tenho isso daqui. Que é bem melhor, né? Ok. Agora vamos ver aqui a, a tabelinha, então, aqui. Então, aqui eu tenho o crescente, 0, 0. Aqui, é, aqui também está errado. Ah, é, é. Corrigem aí, ó, pessoal da, da mecatrônica. Corrigem aqui, ó, o 0 vai para 1, um, 1 um vai para 2, 2 vai para 3 e 3 é para 0. Então, aqui é para ser... 01 1, 0, 1, 1 e 0, 0. Vamos lá, agora aqui é o decrescente, ok, o decrescente está correto. O 0 vai para 3, o 1 um vai para 0, o 2 vai é para 1 um, e o 3 vai é para 2, ok. Pausa também está correto, 0 vai para 0, 1 um vai para 1, 2 vai para 2 e 3 vai é para 3. E aqui a reiniciação, é, esqueci de colocar aqui ó, o texto, coloque no caderno de vocês aí. Ó. O 0 vai para 0, o 1 um vai para 0, o 2 vai para 0, o 3 vai para 0, ok. Ok, vamos lá então. Agora o que será que vem pela frente aí? Voltamos aqui na, na telecom. Vejamos. Contador X Deck. Esse daqui eu, eu não passei lá na Mecatrônica. Então esse contador aqui é muito comum, tem para comprar o chip. É um modelo comercial, dá para simular no circuit maker, tem lá no, no banco de dados. Então você tem aqui ó, o modo X que vai de 0 a 15 e o modo DEC que vai de 0 a 9. Vamos ver aqui. Então aqui eu posso escolher aqui, ó, a variável A aqui. Ó. Se é 0 é X, se é 1 um, é DEC. Ok. Então está aqui. Olha lá, tenho 16 estados. Então aqui ó, é, até o 9 aqui ó, o A é irrelevante, não importa, a contagem é sempre a mesma. Agora no 9 ele toma a decisão, se, é, se, é variável, é, se o seu controle é 0, que é X, ele vai para o 10, se o controle é 1, que é o DEC, ele volta para o 0 aqui, ó. Agora aqui, ó, é a partir do 9 aqui, ó, aqui também ali, é, o, o A aqui torna-se irrelevante, ali, ó. Mas aqui eu, eu tenho os estados fantasmas, né? Eu posso. Então, agora que eu não é ex, aqui, aliás, que aqui eu. É, isso aqui, na verdade, é uma forma de fazer aqui, é uma opção. Eu coloquei como irrelevante, mas não precisava ser irrelevante. Aqui, ó, porque eu tenho aqui os fantasmas. Então, aqui ó, eu tenho esse modo 1, agora eu tenho esse modo 2 aqui, ó. Esse modo 2 aqui, ó, é, o, a, a variável lá continua sendo relevante. Ela só é irrelevante. É. Perdão, ela, ela, é, ela passa a ser relevante a partir do 9 aqui. Ó. Ela sempre faz essa comutação. Então, em qualquer estado, ela faz a comutação. Agora, qual é melhor, esse daqui ou esse daqui? Depende da sua situação. Porque aqui, nesse caso, é, se você passou do 9, tudo é, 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 se você mudar a variável A para 1, você já vai comutar para 0 imediatamente. Não precisa esperar terminar a contagem. Já aqui. Aqui não, né? Aqui ele espera você terminar a contagem. Então depois que passou o 9 aqui, ó, você mudou para decimal, não importa. Vai ter que esperar chegar, passar pelo 15 aqui, ó. Só depois ele volta e passa a contar como decimal. Uh, existem formas de você melhorar esse circuito aqui. Eu não vou passar aqui, né? Porque não dá tempo e é complicado. Mas é você fazer a mudança do, da variável A somente quando você está no estado zero aqui, ó. Então você usa uma memória. Você usa o um registrador, que a gente vai ver depois. Então, ele só atualiza o registrador quando passa pelo zero. Então, ele só permite mudar de decimal para hexadecimal ou vice-versa quando ele passa por aqui. Depois, ele trava aqui a, a, o controle. Aí, então, aí, aí simplifica. Né? Aí, você não tem mais que se preocupar com é, essas diferenças aqui. Mas, aqui já é um caso já, é, é, que a gente vai ver mais para frente. A gente, a gente não vai construir tão, tão cedo esse circuito aqui. Agora, é, vamos para esse daqui. O é, que, que é isso aqui, gente? Ah, aqui eu tenho sinalização agora. Essa é a novidade. Então, deixa eu só, deixa eu só ver se eu cheguei nesse ponto aqui na, na mecatrônica. Se, se foi sobre isso que eu falei. É, mas, na mecatrônica, eu vi um exemplo mais fácil. Vamos, aqui, vamos para a mecatrônica primeiro. Então, aqui, ó, contador de dois bits com sinalização de término. Então, A igual a zero significa, significa que não é término, término. E A igual a um significa que é término. Essa é a diferença. Então, aqui eu tenho aqui os quatro estados. Então, a, o bit de saída ele fica... É, a gente usa uma vírgula no controle, é, é, no diagrama. Para indicar se é bit de controle ou se é bit de sinalização, então os bits de controle são localizados à esquerda da vírgula e os bits de sinalização são localizados à direita da vírgula. Então aqui, como eu tenho só bit de sinalização, então é, é, um, é um bit é, à direita da vírgula, como está aqui. Ó. Então na quantidade crescente, ele conta, conta até 13, aliás, até 3. Então, 3 é o último estado. Então ele vai sinalizar é, é, término quando ele chega no 3. Então essa é a seta que chega no 3 aqui. Ó. Então é aqui que ele já vai é, é, colocar 1 no bit de sinalização. Agora que eu dou 3 para o 0, ele está iniciando uma nova contagem. Então ele reinicia o bit de sinalização. Ele vai para 0. Ok, aqui está. Então aqui é 0,0,0,0 Ok, esse daqui eu não fiz a tabela porque não era tempo mesmo. Eu tava no fim da aula, mas no próximo aqui a gente fez a, a tabela. Vamos fechar aqui. É, o relógio é implacável. Vejamos aqui. Então ó, eu tenho esses quatro modos aqui e tem a. Só que agora é, é de dois bits. Então, o final aqui é indo para o último estado da, da, da contagem. Aqui está a tabelinha. Então, o último crescente é o 1,1 binário. O último decrescente é o 0,0 binário. Então, é de 3 até 0. né 1,0, e 0,0. Então, a localização do, do conceito de último é diferente para o crescente e para o decrescente. Então vamos ver lá então no diagrama como é que vai ficar isso aqui. Então aqui está o diagrama. Então vamos observar esse diagrama aqui é o mesmo desse daqui, ó. Esse daqui. Crescente, decrescente, pausa, reiniciação. Então é os dígitos à esquerda da vírgula são iguais aqui, ó. Vê que não está funcionando aqui o Ué, agora funcionou aqui. O zoom não estava tá funcionando. Então, eu não vou analisar os bits à esquerda da vírgula, porque são os mesmos aqui. Eu vou olhar só o bit que está à, à direita. Só dar uma olhadinha aqui, dar uma checada aqui. Exatamente, ok. Vamos lá então. Então, olha só. É, o normal é não ser término, né? Então no crescente, ele indica término quando ele vai para o 3. Então é aqui, ó. É aqui, esse 1 aqui. Que é igual né, ao, a esse daqui, né? Aliás, aqui, que eu tive lá na, na telecom. Na, aliás, na, na mecatrônica. Agora, no decrescente, o término é do 1 para o 0, né? Então é isso daqui, ó. Aqui está esse 1. Mas aqui nós temos um fator dificultante aqui. Que pega muita gente. É o fato de que, olha só, se a gente ver essa, essa seta aqui. Aqui okay, nós tínhamos juntado aqui, ó. Esse era X1 aqui, ó. Então aqui seria 0, 1 e 1, 1. agora ali nós tivemos que separar. Aqui tivemos que desminimizar aqui, ó. 0, 1 e 1, 1. Porque no 01, um, que é o decrescente, aqui, aqui seria o término, então a gente tem que pôr 1 um na, na saída. No bit de sinalização. Agora aqui é esse 1.1 um, um aqui é, é a reiniciação, né? Então na reiniciação a gente não sinaliza término de contagem. Então aqui seria zero. Então, como o bit de saída é diferente, então aqui precisamos. tivemos que separar aqui as situações. Então é aqui é algo que pega muita gente aqui. Desprevenida. Ok. Agora, vamos fechar aqui e... Ok, ali já entra na, na, na tabela, mas vamos voltar para a mecatrônica. Vamos ver o que, que tem aqui. Então, aqui também é a mesma ideia, né? Devia até ter visto esse daqui antes, né? Era mais simples, né? Então olha aqui, ó, aqui eu indico o termo da contagem decrescente e aqui eu indico o termo da contagem crescente. Ok. E como é que ficaria a tabela aqui? Aqui está. É... Então ó, eu tenho aqui é uma variável de entrada a que é a variável de controle. E uma variável de saída B, que é a variável de sinalização. E a variável de controle, você sempre coloca como sendo as, as mais significativas. Então, as variáveis de estado Q, na entrada, sempre são as menos significativas, para que você possa entender melhor, separar, é, fazer segmentação, né? Como está aqui, né, ó, Crescente primeiro e decrescente depois. Agora aqui ó, a variável de sinalização. Você sempre coloca como menos significativa. Aqui nem tem muito isso daí, né? mas. A cara que fica à direita. Por que à direita, pessoal? Porque fica mais fácil você comparar é, o estado antes e depois. Aqui, ó. Aqui, um, que um e que isso ficam na sequência. Facilita? Bastante mesmo. É, abre aspas. Bastantemente fecha aspas. Então, também aqui é uma dica. Aqui ó, é o término do fim da aula. Aqui, porque já era era Eram 10 horas e 48 minutos, se não me engano. Os caras estavam ansiosos ali já, então a gente terminou aqui. Foi uma correria. Quem estava lá lembra, né? Como a gente fez essa tabelinha aqui ó, em tempo recorde, né? Vocês lembram? O desespero. Agora vamos voltar aqui para a mecatron a Telecom, porque na Telecom eu expliquei esse lance da tabela. Aqui, ó. Tabela de estados e estados infinitos, então os bits de estado são o que de queijo. Então é, nesse último exemplo aqui, ó, nessa situação aqui, então aqui ó, as variáveis é, de controle são B e A e a variável de sinalização é C de cebola. Então na entrada eu tenho B, A e Q1Q0 e é, atual, né? E na saída eu tenho Q1Q0 futuro, o né, próximo estado, e a sinalização C. Então na entrada eu tenho Q1Q0 atuais e na saída Q1Q0 seguintes. Dica: usar a variável de controle como a mais significativa. Ok. Vamos ver aqui. Então está aqui. Ó. Então aqui eu tenho Q1Q0 é antes e depois aqui. O crescente, decrescente, pausa e reiniciação. Será que eu acertei aqui o crescente? Ah, aqui dessa vez eu acertei aqui ó, o crescente. Ah, mas aqui eu errei, que droga. Ah, o que eu fiz aqui, gente? Não, o zero tem que ir para 3, aqui, aqui tem que ser um 1. Um. O 1 um vai para 0, o 2 vai para 1. Um. E o 3 é para 2. Está tudo errado aqui. Ó. Corrijo no caderno aí, pessoal. Aqui a pausa. A pausa está correta. Não, aqui também eu errei. Ah, não, estou pegando errado aqui. Ai meu Deus, é aqui. Ó. Então aqui está tá certo. Ó. O 00 vai para 01, 01 vai para 10. 10 vai para 11. 11 vai para 00. Aqui também está certo. 00 vai para 11, 01 vai para 00. 10 vai para 01 e 11 vai para 10. Perfeito. Aqui a pausa, 00 vai para 00, 01 vai para 01, 10 vai para 10, 11 vai para 11. E a reiniciação, todos eles vão para 0, beleza. Então aqui ó o bit C ele só é 1 naquelas duas situações ali. Ok, perfeito. Agora aqui a parte de a parte prática, né? Na, na telecom eu coloquei na lousa, mas na mecatrônica foi, foi na, no dia do laboratório. Vamos ver aqui. Então aqui o flip flop. É, acho que compensa a gente ir, ir para o laboratório agora. Então vamos para o laboratório. OK. Aqui não saiu a a data aqui, mas tudo bem. Deixa eu ver aqui. 26 minutos já. A imagem ficou meio meio ruim, né? Mas tudo bem. Então, circuitos sequenciais. Inclusive, ficou azul, né? Mas era tinta preta aqui. Então, esse daqui é o primeiro circuito. Esse daqui que é o... o, o ah, ah, o mono estável, né? Tá difícil aqui, hein? É, é fadiga, pessoal. Cansaço. Ah, mas aqui eu quero... Pegar... Aqui o, o, o circuit maker. Vamos ver aqui... Deixa eu só ver uma coisa aqui. Porque eu tô sem aqui o, o, o Circuit Maker aqui. Agora que sumiu aqui ó, os elementos aqui. Já sei, vou pegar aqui. É... É... Captura de janela. Vamos lá. Cadê que o Circuit Maker? Tem aqui eu tinha feito aqui o circuit maker aqui ok então vamos lá ficou na frente mas tudo, tudo bem cadê aqui para mim aqui eu tenho que baguncei tudo aqui o, o meu ambiente aqui ai, ai, vamos lá então aqui vamos dar um zoom aqui então aqui o terra aqui e aqui a chavinha aqui e aqui o led na saída e vamos rodar aqui então dá para ver aqui ó aqui ele não vai mudar de situação aqui, está sempre apagado porque eu liguei ele no elemento nulo, né? que é o zero né? na, na end ok agora vamos prosseguir aqui cadê que eu Photogallery? aqui agora aqui, esse daqui também é um monoestável só que agora com OR então eu liguei o elemento, também o elemento nulo Vamos pegar isso aqui. 쓰ia欢迎左ai. Então, aqui é o 5 volts. O elemento Nulo da, da ORG ah, Vocês não estão vendo aí? Não compartilhei, tudo bem Antes tarde do que nunca, tá aqui Então vamos rodar aqui Olha lá, nunca sai desse estado aqui Ok Agora vamos prosseguir Agora aqui a gente vai ligar no, no elemento neutro. Então vamos lá, vamos retornar aqui para o Circuit Maker. Então vamos fazer uma troca. E o que a gente vai fazer aqui é inverter aqui as as entradas tá difícil aqui hein? ok então agora aqui ele é, está agindo como um biestável aqui Estável. Vamos dar uma olhadinha aqui então, vamos colocar isso aqui na frente aqui e vamos lá. Vamos rodar. Lá. Então, como eu coloquei aqui o elemento neutro, então a saída é um, é um seguidor, é uma seguidora da entrada. Ok, agora vamos. Pegar aqui o outro, ok. Vamos aqui. Aqui está. E vamos rodar aqui então. Ah, tá bem. Eu liguei o elemento neutro, né? Então a saída segue a entrada. Então isso aqui é um bi-estável. Ok. Vamos prosseguir então. Agora aqui eu tenho um gatilho, o trigger, que fala para iniciar em zero. Aqui. Então aqui nós temos um feedback é uma realimentação. Então ó, o nome é gatilho em português, em inglês é trigger. Também pode ser chamado de disparador. Tem o famoso disparador Schmitt. Então são os três nomes que você pode usar. Para isso daqui. Então vamos lá para o Circuit Maker. Então já está mais ou menos aqui no, no jeito. Vamos pegar isso aqui. Ok. Agora o que eu tenho que fazer aqui é realimentar a, a saída na entrada. Pronto, será que é assim que está lá? Ok, vamos ver então se vai funcionar. Só que agora que tem que... Localizar aqui, aqui. Então vamos rodar aqui. Então eu falo aqui para iniciar em zero. Olha lá, tá em zero ali. Eu vou mudar aqui para um. Pronto, ó, agora eu não volto nunca mais. Porque o um aqui, ó, manda aqui, né? Manda. Então, aqui, ó, é, é, nunca mais ele vai sair dessa situação aqui. Agora, se eu quiser voltar a simular, não adianta aqui, eu Porque se eu rodar de novo aqui, ó, ele continua aí, ó. Então, se eu quiser é, restabelecer a situação inicial, tem que apertar esse botão aqui, ó. Essa flechinha aqui, ó. Não sei se dá pra vocês enxergarem aí, ó. Clica aqui, ó. Pronto, ó. Ele volta ao, ao início. Ó. Então, se eu rodar aqui, ó. Ah, não volta nunca mais. Aí, ó. Será que ele permite aqui, ó? É... Vamos ver. É, só que ele não mostra, né? Só que se eu apertar Stop aqui, ó. Iniciar aqui, ele põe a é, alta impedância ali, pronto. Ok, beleza. Então, isso aqui é o gatilho. Isso aqui é muito usado em alarmes, por exemplo. Agora, esse, esse gatilho não dá para fazer com end, Com end não dá porque é, ele, já, ele já inicia em zero, né, que é o elemento nulo. Então, ele já inicia travado. Então, com end o, o circuito aí não funciona. Agora vamos ver aqui. Isso aqui é o oscilador astável. E aqui tem que tomar um certo cuidado porque pode travar aí o, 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 o simulador. Aí. Então o que a gente faz aqui... Aqui também é o... É o NAND, né? Aqui. É uma NAND. É uma NOR, desculpa. Então o que eu vou fazer aqui, para ficar diferente da lousa, eu vou colocar aqui uma note aqui, ó. para mostrar que é uma realimentação negativa. Está na é mesma, né? O LED vai ficar invertido, mas como ele vai oscilar, então não tem problema. Ah, vocês não estão vendo aí. Mais uma vez que esqueci de compartilhar. Ok, aqui está. Vamos aqui. Colocar aqui em cima. Ok, só que agora aqui eu vou salvar isso aqui porque pode travar. Deixa eu salvar isso aqui por precaução. Ah, vamos ver aqui. Então hoje, hoje é o dia 12. Pronto, salvei. Então vamos rodar aqui. Olha lá. Aqui, ó, ele bloqueia. Bloqueia porque eu mandei o elemento é, nulo aqui. Agora aqui, ó, um zero que é o neutro, aí ele fica oscilando. Para vocês não dá, não, não dá para ver direito, né? Porque a, o frame rate cai bastante, né? Por causa da, da transmissão, a live aqui, né? Mas ele fica trepidando aí. Isso daqui é um oscilador péssimo, porque a frequência dele é imprevisível, né? É variável. Mas isso aqui é um circuito estável. Astável significa instável. Então, para nós, isso aqui é lixo. Não serve para nada. Nós, nós não queremos esse tipo de coisa aqui. Não queremos. E também não deixe o seu circuit maker oscilar, assim porque ele pode travar. Então, a dica é sempre salva o circuito antes de simular. Porque é, quando você menos pensa, ele vai travar. E vai ser justo quando você esqueceu de salvar o circuito antes. Ok. Vamos fechar aqui. Circuit Maker. Vamos lá. Agora. Esse daqui foi aquele que a gente viu lá na, na explicação. Que é o, o duplo feedback. <coughs> e... Ah, só que agora aqui acho que não vai valer a pena a gente olhar para cá. Esse desenho aqui é bom porque ele mostra que é uma dupla realimentação. né Eu tenho duas entradas aqui, Input 1 e Input 0. A gente analisou as situações, mas acho que agora compensa olhar para o outro desenho lá. Vamos ver aqui. E tem, tem mais coisas aqui embaixo. Então aqui ó, nós temos o efeito memória. A gente define que o, os Outputs são diferentes. Né? Output 0 é o inverso do Output 1. São diferentes. E aqui ó, tem uma situação de pro, proibição aqui ó, que gera algo que não pode acontecer. É o red, Reducio Ad Absurdum Mas vai ser melhor olhar pelo desenho pelo próprio que, próximo que vem aqui. Ó. Pronto aqui, ó, flip flop. RS, que é esse circuito aqui, que dá para a gente simular aqui. Só que vamos lá, vamos ver se dá para colocar o Circuit Maker aqui. Uh, vamos colocar aqui. Então são, são dois aqui. Ah, é, ah, tem que apertar Stop. Vamos lá então. São dois aqui. Então vou pegar esse aqui. Isso aqui eu vou levar para baixo. E aqui a gente faz essa realimentação. Ok. Então, ah, só que não tá não está bacana aqui, né? E aqui também é, não ficou muito bom aqui na tela aqui. Vamos, vamos levar assim, pronto. Ok, ah, vamos salvar aqui por precaução. Vamos rodar aqui. Olha só, vamos vamos zerar isso aqui. Vamos dar reiniciar aqui. Vamos ligar assim Ok, vamos ver que eu subi aqui. Tem coisa errada aqui. Ah! Ai, ah, que cabeça, gente. Que cabeça é a Nor pronto. tá pegando aqui pronto vamos lá então Já começou oscilando aqui vamos tirar aqui da oscilação pronto então o, o nós temos duas saídas aqui então por definição a gente diz aqui ó que essa daqui de cima é a principal seria a saída que de queijo E essa daqui, ela, ela, por definição, é sempre o inverso daquela outra lá. Então, a gente chama aqui de barra Q. Esse nome Q veio lá dos relés. A lógica dos relés, a lógica dos disjuntores, né? automação industrial, instalações elétricas. tá aí. Então, olha só. Vamos lá. Coloquei. Olha só, quando, quando eu subo esse daqui, ó, ele coloca zero aqui no Q. Quando eu coloco 1 um aqui, ó, ele coloca 1 um nesse Q. Ok. Agora se eu ponho 1 um nos dois. Ó, zerou aqui os dois aqui. Ó. Então é proibido. Porque o Q tem que ser o inverso do Q barra. Então isso aqui é proibido. Não pode. Não pode ter. Agora. Então ó, Então é, como o proibido aqui ó, é, é um 1. Um, então ele é ativo em nível alto, né? Porque eu estou fazendo aqui os dois comandos aqui ó, ao mesmo tempo Porque eu não posso fazer os dois comandos ao mesmo, ao mesmo tempo Então esse daqui, ó Coloca a saída em zero Então zero é o estado inicial de todo, toda a saída de dados digital, né? Então é o reset, volta ao estado inicial E aqui é um set Porque coloca no sentido no, no valor contrário, né? Que é o um 1 aqui, né? Então Como base nessa análise aqui, ó, Então esse daqui é o meu reset e esse daqui é o meu set ok então olha só aqui então aqui eu faço set e aqui eu faço reset olha reset set reset set e não pode apertar os dois anos do tempo E aqui eu tenho o efeito memória Porque olha só, aqui eu tenho 00 na entrada E o Q vale 1 Agora aqui eu tenho 00 na entrada E o Q vale 0 Quer dizer que a saída não, não depende apenas das entradas é, é, RS Depende também é, Do valor anterior né? Então aqui eu tenho o efeito memória Que é o efeito registrador né? Então isso aqui a gente diz que é o comando hold Que é o manter, é, deixar registrado Pronto, então, tendo colocado ele para funcionar aqui, tendo visto o seu funcionamento, vamos agora aqui descer a, a lousa. Então, é essa é a tabela aqui ó, do Flip Flop RS. Então, o 00 é Hold, o 01 é um Set, o 10 é Reset e o 11 é o Forbidden, o Forbidden. Então, é um Flip Flop RS com entradas ativas em nível alto. Ok Agora colocando aqui, ó Portas NAND Ele se transforma em um RS com entradas ativas em nível baixo Aí vai invertir toda a lógica, né? Então agora fazer alguma coisa É zero. então você não pode dar 00 0 Porque é proibido, né? Você não pode fazer um SET e um RESET ao mesmo tempo E o HOLD é um 1, um, né? É não fazer nada Então sei aqui, ó O R aqui, ó, nesse zero aqui, ó Que é o RESET E aqui é o S dessa aqui, ó, Que é o SET Então Seguindo essa linha de raciocínio, podemos aqui ó, colocar o circuito aqui. Vejamos aqui. Agora, aqui é trocar. Vamos lá. Então, é o NAND. To input NAND. Vamos ver aqui. Só que agora que vai inverter aqui, né? Ah, então troca tudo aqui. Então aqui vai ser o uh, barra S e aqui vai ser o barra R. Vejamos se, se vai dar certo aqui. Ó. Vamos lá. Vamos lá então, aqui está no, tá no proibido. Vamos ver se tem alguém aqui oscilando aqui. Aqui vamos tirar da oscilação. Então vamos ver aqui. Ó. É 7, reset. 7 e reset. Ativo em nível baixo. Vamos lá, ó. Agora, eu não posso fazer os dois ao mesmo tempo. Né, ó. Se eu fizer os dois aqui, ó, vai dar erro. Aqui, ó. o que ficou igual aqui a barra. Não pode, né? Então aqui ó. os dois em, em um aqui é o hold. Então, aqui, então, aqui eu tenho o efeito memória, o efeito registrador. Ok. Vamos prosseguir então aqui. Vamos retirar aqui o Circuit Maker. Vamos ver o próximo aqui. Agora, aqui a gente usou o comando preset clear. Aliás, é, comando chip enable, né? Chip enable, que aqui eles chamam de control. Ctrl, mas seria um, um Chip Select. A gente já viu né, como é, que é o Chip Select. É para desabilitar as entradas, você coloca o, no Chip Select o elemento nulo da porta que você está usando. Agora, para habilitar as entradas de dados, você coloca nas portas lógicas do chip enable o elemento neutro. Do valor que você. É, é, elemento neutro da porta lógica que você está usando. Então vamos fazer aqui. Ó. Vamos pegar esse primeiro com o NAND aqui. Ah, vamos ligar aqui o Circuit Maker, então já, já está aqui mais ou menos no jeito, só que eu, aqui eu não tenho como afastar muito aqui. Então vamos pegar isso aqui e vamos levar para cá e vamos aqui colocar uma outra cópia aqui e vejamos, vamos tirar tudo aqui. Vou tirar aqui é difícil alinhar isso aqui, a gente vai mais ou menos aqui no olhômetro. Vamos reiniciar tudo aqui. Então aqui eu tenho meu control. Só que olha só, eu tenho esses notas aqui. Ah, vocês não estão vendo aí. Vou dar um zoom para fora aqui. Eu tenho esses notes. Pô, mas está tá pequeno aqui. Hein? Vamos dar uma ampliada aqui. Um minutinho só. É tanta coisa aqui para ajustar aqui. Então, aqui, ó, graças a esses notes aqui, ó esses nomes aqui ó, vão ser. Modificado, eu já não tenho mais a barra aqui, né? Agora que ele passa a ser ativo em nível alto. Ok, tá aqui e aqui também, porque, como é porta END aqui, então se eu colocar um, é o, é o neutro, né? Aí as entradas estão habilitadas, então aqui é C também. Uh, vamos lá então. Vamos deixar assim, só que vamos ver se tem aqui alguém oscilando aqui, não pode ter ninguém oscilando, ok joia, então vamos ver aqui sete reset, não, não, não tá funcionando aqui sete tem coisa errada aqui. Vamos tentar descobrir o que o que está errado aqui. Não, isso aqui não pode acontecer. Ah, é, é ativo em nível alto. Tá tô errando aqui. Vamos lá então. Set reset set reset. Lá. Coloco aqui em um, coloco aqui em zero, ok. Agora aqui eu desabilito aqui, ó. Então agora já não funciona mais. E se ele está desabilitado, eu colocar aqui no proibido aqui, ó, é habilitar ele vai oscilar. Ah, não. Agora que ficou no proibido, agora se eu mandar desligar, então agora sim ele vai oscilar. Então realmente nunca usem aqui o, o proibido. Ok. Beleza. Agora vamos fazer aqui ó, o esse circuito aqui agora com North. Ah, e também, antes que eu me esqueça... Aqui, ó... É, quando eu tô aqui... Ó, com as entradas desabilitadas... É, o zero manda aqui, né? O zero manda... Então, aqui eu tenho um e um aqui, né? Ó, que é o hold, né? Que a gente viu agora há pouco, né? Então, ele fica no modo hold, no modo pausa. Esperando aqui, ó. Então, é, é uma entrada válida. Ok. Então, o flip-flop aqui, ó... Ele, ele tá... tá Coerente, ok. Agora vamos pegar isso aqui. Vamos colocar aqui, desse lado aqui, embaixo do outro que tinha aqui. Vamos tirar aqui. Aliás, posso pegar já assim de uma vez. Double. pronto mas agora aqui vai trocar a vai a lógica que vai ser diferente aqui então aqui vai ser o inverte a, a lógica é barra que é r troca tudo né e aqui é, é barra s e aqui é barra se agora é controle ativo em nível baixo aqui Habilitação ativa em nível baixo. Então vamos salvar aqui primeiro. Vamos tirar aqui da, da oscilação aqui. Então vamos lá. Aqui, ó. Reset 7. Opa. Ele ativa nível alto. É, no nível, nível baixo, então está tá no proibido aqui. Pronto, vamos ver. É, reset 7. Reset 7. Agora que eu desabilito, ó, não funciona mais. Agora que eu estou colocando proibido aqui, ó, aí mando desabilitar as entradas e ele vai oscilar. Então nunca usem o proibido. Ok. Joia. Vamos prosseguir. Ah, e também, antes que eu me esqueça aqui, é, se a gente coloca aqui, ó, se a gente desliga as entradas, a gente tem aqui o 00, que era o hold, né? Que a gente tinha visto antes. Então, esse flip-flop aqui, está tá no modo hold, está no modo mantém, no modo memória. Ok, vamos lá então, tira aqui. E acho que agora tem só mais um. Então, está aqui a tabelinha. Aqui a tabelinha, ok. Vamos ver agora aqui o último, que é esse daqui. Ele usa um SPDTPB, single Poil, Poil, double true, push button. Porque essa é a essência desse tipo de flip flop RS, é você ativar apenas uma entrada, é, nunca jamais ativar acessar duas entradas. Então vamos ver então aqui no, no Circuit Maker. Então esse daqui, vamos colocar agora o, o SPDTPB. Tomara que, que, tomara que a versão estudante student não, a versão student não aceitou. Então vamos aqui, save as. Yes. minutinho só. Demorado aqui. É, letra B aqui. Vamos dar aqui um um F4 Vamos tirar aqui Deixa eu ajeitar para vocês aqui também Vamos ver aqui, Ctrl A, Ctrl C e Ctrl V então agora aqui eu vou retirar isso aqui, vou retirar isso aqui, vamos lá em Devices, Browse, Switches, Pushbottom, SPDT. Please Vamos lá. OK Vamos dar um pequeno zoom para fora. Vamos levar isso aqui para baixo, está muito próximo do outro aqui. Vamos fazer aqui um barramento aqui, que acho que fica mais, mais fácil aqui para lidar com a questão. Então aqui vamos colocar o terra. E aqui vamos colocar o alimentação. Vejamos aqui. Ok. Então vamos lá. Vamos ver para que serve isso daqui. Então vamos lá, vamos habilitar isso aqui. Apertei aqui ó, set reset. Opa! Ah, tem que apertar... Ué, tá dando bug aqui? Por que, é que para mim aqui tá dando esse bug? Ué? Aqui eu tô fazendo um set. É, deu um bug aqui, aqui não vai funcionar. Olha lá. Aqui, aqui tudo bem. Agora, aqui, quando eu solto, tá dando esse bug. Não sei por quê. É, a turma fez em sala de aula e com eles deu certo. Mas aqui, aqui tá dando esse bug. Então vamos fazer de outra forma aqui. Mas eu acho que não vai mudar em nada. Eu acho que não vai mudar nada se eu fizer desse jeito aqui. Vamos lá. Quase que deu uma travada aqui. Ih, gente, deu uma travada aqui, hein. É, deu uma travada aqui. Não consigo mais agora. Chegar aqui o mouse aqui, vamos ver. Bem devagar aqui. Pronto. Tem alguma outra coisa aqui rodando aqui em segundo plano aqui? Pronto? Vamos ver então. É, agora aqui, aqui ó, funcionou aqui aquele barramento lá tinha dado algum bug lá no no, no circuit maker mas era para era para ter funcionado era para ter funcionado olha lá. mas é tudo bem tá aqui então isso daqui é, ele é full proof, é a prova de tolos porque não permite que você dê aqui o comando proibido então quando você tem esse tipo de comando assim que é, é digamos é mutuamente exclusivo é, não tem como acionar os dois ao mesmo tempo são duas chavinhas por exemplo que ficam longe uma da outra então o, o RS ele é interessante só que aqui tá tá complicado para mim aqui então não tem como você aplicar o proibido vamos ver aqui tá, tá funcionando bem aqui agora eu vou dar um stop aqui porque está super carregando a máquina mas, Então pessoal é, concluímos aqui Ah mas tem mais um detalhe aqui ó vamos é, lá na, na telecom nós tínhamos visto essas lousas aqui isso daqui E é porque tá travando isso aqui A gente, a gente fica vai ficando sem ar aqui com essas travadas aqui E aí vamos lá. Tem alguma coisa aqui muito chato que tá consumindo performance, que tá tudo lento pra caramba. Eu tô tentando entrar aqui na, na pasta da telecom. Não consigo entrar aqui na pasta da telecom. Ah, é faltou aquela última lousa lá. Eu não consigo entrar aqui na pasta da telecom. Ai gente, o que eu faço aqui agora? Vamos ver. Olha o tempo que está levando aqui. Olha, você, você clica na pasta, leva um tempão para exibir os arquivos. Olha só, agora eu consegui aqui, vamos ver. Consegui em termos, né? Porque ainda não apareceu para vocês aí. Olha só, não, não abre aqui a, a figura. Eu dei o duplo clique faz tempo aqui. Está até travando aqui a, a minha imagem. aqui. Eu vou, eu vou fechar o Circuit Maker, acho que é ele que está. Deixa eu fechar aqui o circuit maker. Fechei aqui, pronto. Então, isso aqui foi o que a gente viu lá na Telecom. Nós temos uma realimentação negativa. Ok, mas acho que aqui. Ah, eu falei do efeito memória. Proibido. Ok. Então, pessoal, estamos concluídos. Vamos ficando por aqui, pessoal, e nos encontramos aí na nossa na próxima aula online na semana que vem. Até mais, pessoal. Tchau.